E aí, parceiro, olha só, eu sou o Cailó e no último desafio que a gente fez de futebol, eu fui no gol, porque agora a gente tá sem goleiro, a gente tá achando o nosso goleiro fixo. Enquanto a gente não acha, vamos testando a gente mesmo. Eu testei, tá aqui o card. Olha só uma defesaça minha. Tá parado! Ah, ele buscou! Que defesaça. Ó um frango meu! Ah! Olha outro frango! Chega! Porque é o Caio, se não fosse outro, pegava com muita facilidade. Uma série de frangos. Então agora, vamos testar o Victor Luke. Por isso que goleiro cumprimenta assim. Porque cospe na luva, mano. Então é isso. Trechos meu, trechos do turno, três rodadas. E é isso. Vamos ver quantas depois o Victor faz. Eu fiz algumas, fiz várias, não sei. Vê lá. Agora é a vez do Victor. A gente precisa de um goleiro. Comenta aí no nosso Instagram, meu, é @caiolo. E o dele é @victorlanderline. Você entra lá e comenta como a gente vai fazer pra decidir um goleiro, tá bom? Que a gente vai postar umas defesas nossas, ou frangos. Vai lá, de verdade. Vai lá no nosso Instagram e comenta mesmo. Fala mesmo. Fala mesmo com a gente. Dá ideia pra gente ver sobre goleiro, sobre essas coisas. E eu não quero deixar passar nada. Chutamos muito mal contra o Caio. Agora ele vai dar a vida pra chutar e ganhar de nós. Porque quem tá é nós. Acho que o seu desempenho é melhor que o do Caio. Ele falou que fez 5,5. Ele fez 5,5? Dizendo ele. Ah, pelas defesas bonitas, né? Não vamos pegar aquelas defesas feias. Tem que ser defesa bonita. Vamos fazer. O Caio falou que ele fez 5,5. Mas os inscritos que estão votando nos comentários para ver qual é a nota que o Caio merece. E você, Victor, na sua expectativa antes de nós chutarmos? Ah, eu acho que eu vou tirar um 7, 7,5. Acho que eu vou bem. Tô com a roupinha aqui, ó, pra catar. Também. Então, com a luva do Ederson, pera, vamos ver. Mostra um negocinho com um negócio dele aqui. Ederson, 31. Vamos lá! Sem enrolar. Ô, oh, sou goleiro, tô de luva, amarra minha chuteira. É sério isso? É. Vida de goleiro é assim, ó. Tira o pé aí. Vai, Túlio! Muito obrigado. Olha só, eles ficaram esculpindo contra eu, que a bola tava estranha. Eu vou usar as mesmas bolas, só que eu vou fazer gol. Quero ver o Victor defender. Eu passei vergonha, assiste lá depois. Vamos fazer esse chute que mata até goleiro profissional, imagina o Victor. A bola tá ruim, a bola tá ruim. Eu chuto muito. Pode chamar de gordo, pode falar o que quiser. Eu vou emagrecer? Agora a habilidade minha ninguém tira. A não ser que o meu joelho esteja doendo. Eu falei o quê? Até goleiro profissional toma esse aqui, foi no ângulo, não dá. Nossa! Não foi uma super bomba, mas foi forte, foi rasante, foi quase rasteira aí no cantinho. Para, tem. Pai, a primeira não tava aquecido, a segunda também não, né? Porque eu não aqueci. Ai, machuquei meu braço, dói demais. Quem escolhe esse goleiro? Caraca, fez duas defesas, hein, mano? Filha da mãe. Ah, eu também, na primeira rodada eu também fiz. Mas eu não meti um golaço. Já meu cotovelo esquerdo vai estar aqui, assim, ó. Que vai encher uma poça de sangue, que tá sangrando muito. Mas tudo bem, vamos aí. Agora eu quero ver Victor lá no gol. Vamos ver se esse goleiro é de verdade. Ai, cara, eu tentei abusar da sua bomba, mas ela subiu, subiu. Ah, não! Que chutinho, hein? Que chutinho, hein, Túlio? Parabéns, hein, Túlio? Faltando força nessas pernas finas. Ué, por que ele tá aqui? O gol tá ali, ó. Ultiminha! Preciso fazer uma, porque o Caio fez um golaço. Bota de novo. Fazer 1% já tá ótimo. Faz um gol, tá ótimo. Ah, não! Não consegui fazer, agora a vez do Caio me ensinar como é que faz. Vamos lá, Túlio. Não é goleiro de verdade, é só acertar o gol. Eu cuspi antes na luva pra poder encaixar. Aí na hora que eu fui encaixar, meu dedinho ficou. Será que você não cuspiu no dedinho? É! Faz todo sentido, me levanta aqui. Valeu, mais uma defesa. O cara alcança a defender, né, mano? Olha esse chute! Tá parado! É, rebote! Mano, foi bonitinho, mano. Eu chutei a bola sem girar. Ah, a bola nem girou, ela só estica. Tá sem força, essa bola tá sem força, né? Quase na volta! Que bombaça na trave, não. Ele tá agarrando bem, mano. Acho que os comentários dele vai ser melhor. Tá defendendo. Nem mexeu direito. Tô sem emprego! Não. Que
Que chute, hein, Túlio? No meio? Dois no meio, peraí. Tá querendo ajudar ele? Você tá querendo ajudar ele, é isso? Não, mano, porque fim de temporada, já sabe, as pernas já tá desse tamanho. Fim de temporada! Não é possível que ele falou isso. Vai pro gol, ó, você pro gol, ó. Gol! Everybody, let's go! Não! Chute fraquíssimo! Tô falando, é fim da temporada, tá aqui porque é reserva sub-20, muita rotina de jogo, treino. Próximos jogos vão começar agora, no final do ano? Não, mas eu sou reserva sub-20 do Vasco. Você esqueceu? Cara, esqueceu desse momento? Ei, reposição! Quase acerta aqui. Quase acerta? Você não fez nenhum gol em nenhuma rodada. Não, tomava. O cara fez um em duas rodadas. Falei que eu tô cansado. Falando tá cansado? Fim de temporada, ele não acredita. É difícil. É que eu sou europeu, então minha temporada ainda tá começando. É. Tá bom? Vamos lá. Mais um golzinho. Quer me imitar, Caio? Você quer me imitar? Pareceu que ia fazer curva e foi pro meio. Não pareceu? Eu achei que a minha também ia fazer curva, mas foi literalmente no meio. Essa foi muito no meio. Yes! De mão trocada! Não, é possível! Ia ser um golaço! O que você tá fazendo? Tomando meu cafezinho, não vai fazer perigo? Se tiver perigo, eu saio do gol! Ah! Essa foi linda! Vai pro meu Instagram! Meu Deus, eu não acredito! Vocês não acreditavam em mim, né? Agora vocês acreditam. Ah. Caraca, ele vai ser o novo goleiro do canal. Vai ser o novo goleiro do canal. Não dá. Caraca. Cara, ainda bem que o canal não é de três pessoas, né? Porque ele tem mais gente pra testar, pra ver se vai ser o novo goleiro do canal Boeiristas. Vamos, cara! Sai, que agora não tem fim de temporada não, agora foi... qual foi o nome? Foi competência. Ah, eu achei que ia pra fora, o que realmente ia, mas fez a curva pra dentro, levei um gol. Ah, deixei. Quero ver você agora! Tá parado! Ele tá agarrando muito! Tá muito bem, mano, muito bem! Será que alguém disse Vitor Lou versus Igor Rezende? Quem será que vai ganhar? Timinha, nessa última rodada 1-1. Vamos ver quem vai ganhar agora! Você tirou lá de dentro! Ele tá ganhando todas! Mano, posso dar meu voto? Posso? Mais uma? Eu chuto, eu chuto, eu chuto! Então vai! Ah, então vai, então vai, então vai! Tá parado! Nossa! Última, Túlio, vai, vai! Timinha! Ah, achei que ia fazer a curva pro gol. Defesaça de Vitor Lou com as pontas no dedo, Vitor Lou. É verdade que eu queria agarrar, né? Mas deu tapa, linda. Deu tapa. Galera, vocês viram que eu fui bem. É que eu nunca fui goleiro na minha vida. Só que eu sei a técnica. E eu tenho impulsão, tenho altura, então eu consigo ir nas bolas. Cansa, né? Pô, cansa muito. E aí, rapaziada, qual foi a minha nota no desafio? Eu achei que eu fui muito bem. Comenta aí embaixo, fechou? Então já se inscreve no canal se você gostou das minhas defesas. E se você quer como eu no goleiro do canal. Fala que não, porque eu quero ser chutador. É nóis, valeu. Tamo junto, um abraço. Fui, fui. Então vai, desce, desce, desce no tamanho para mim. Sobe, sobe, sobe no tamanho do Bahia. Sem essa de não ter muito estilo. Deixa pro Tulinho que sonhar em ser bonito. Então vai, desce, desce, desce no tamanho do Tarabinha. Sobe, sobe, sobe no tamanho do Bahia.